Olá, você está no canal da Professora Alda e o vídeo de hoje é sobre amoral e moral. Será que tem o mesmo significado? Aproveite e já se inscreve no canal e ativa o sininho para ser notificado sobre novos vídeos. Amoral e imoral. Amoral é aquele que é moralmente neutro, aquela pessoa desprovida de moral, que não é nem moral nem imoral, que não leva em consideração preceitos morais, não tem noção de moral, estranho à moral, que não faz julgamento moral. A moral, só para contextualizar, são as regras estabelecidas e admitidas pela sociedade que regulam o comportamento de quem dela faz parte. Vejamos exemplos. Esta arte amoral pode chocar os mais sensíveis. Esta arte que não leva em consideração os preceitos morais, que não faz julgamento moral, pode chocar os mais sensíveis. Como é que você pode ser assim, tão insensível, tão amoral, tão estranho à moral, né? Tão neutro em relação aos conceitos morais da sociedade? Imoral, contrário à moral, às regras de conduta vigentes em dada época ou sociedade, ou ainda aquelas que o indivíduo estabelece para si próprio. Falta de moralidade, indecoroso, vergonhoso. Então, enquanto a moral indica uma neutralidade em relação à moral, a imoralidade é algo que se posiciona contra a moral. Imoral é sinônimo de indecente, de obsceno, de indecoroso, devasso, de depravado, desrespeitoso, descarado e outras coisas. Exemplo: aquela mulher vive uma vida imoral, dedicada aos prazeres carnais. Isso quer dizer que aquela mulher vive uma vida indecente, depravada, vergonhosa. Ela não segue as regras de conduta da sociedade. Ele é completamente imoral. Rouba, engana, trapaceia e nem quer saber. Ele é o quê? Desrespeitoso. Ele é contrário às regras da sociedade. A sociedade prega que não devemos roubar, não devemos enganar, não devemos ser trapaceiros. E o sujeito dessa oração, ele é contrário a tudo isso. Ele age exatamente da forma que a sociedade condena e não aprova. Então, só para resumir, a moral é alguém neutro que não se posiciona em relação à moralidade vigente. E imoral é aquele que é contrário à moralidade, que faz tudo às avessas. Se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha, recomenda para seus amigos e familiares para ajudar o canal a crescer.